Fala galera, sejam bem-vindos a Two Players. Estou aqui com esse maluco vestido de menininha. E ele também tá? Mentira, Fala, seu louco. mentira, Tá sim. não tô, mentira, Pra mim, você tá. não, mentira, Não é mentira. assim? Fiquei com carreira no Minecraft. É verdade. Estamos aqui. Começando Começando uma a viver. sobrevivência, né? Nem sei como é que vai ser essa sobrevivência aí. Se É, tiver ontem sobreviver lá. mesmo. A gente já fez uma bodega aqui, uma casa aqui. Esse Ó. andar começou. Ok, vou apresentar aqui pra turma, fechar a porta. Tá ficando de noite. Fecha a porta, mano. Fecha a porta, mano. Oh, desculpa aí. Desculpa aí Essa todos senhora nós. desceu lá nos infernos lá pra achar as coisas. É, desci lá na putaria, ali. Olha, olha. O burro. Olha Olha. aqui, onde eu fui. Caraca, moleque. E achei ferro só. É isso, cara. A gente tá sem cama ainda, né, carreiro? É, precisamos achar umas ovelhas. Tem, achei duas ovelhas só. Até um trechinho aqui a gente arrumou. Não, Escadinha arrumadinho. aqui. Aqui em cima mais ou menos. Vai faltando achar umas duas ovelhas pra gente poder fazer as camas. Las camas. E fazer uns quartinhos, né, cara? Cada um seu quartinho. Tá! Dá, Pra não ficar muito gay, pode né? estender pra cá, ó. Cama. Pode É. estender pra cá, ó. Isso. Um quartinho para outro para cá. É. Um aqui, um quartinho para cá, o outro para cá. Fica Sim. chique. Chiques. Aí o Eu não tenho. Sandra já colocou as coisinhas aqui no baú. As coisinhas aqui. Dá uma pancada de coisa já que Tá de já achou. coisa. E já achou metal lá embaixo, ferro. Achei ferro, tá aí. Eu tô colocando ferro. Eu achei esse peone que eu não sei pra que serve. Sei lá. Pegar uma Vou fro. comer meu franguinho aqui, ó. Só tem um. Peguei uma fro. Aí você vai cavar lá pra fazer o. Tem que fazer a ferramenta de. De. Tem a ferramenta própria pra poder plantar. Vou fazer. Está feita. Deixa eu ver. Ah, duas cordas Rapaz. para fazer. Rapaz, como é que vai ser esse trem? Diferente. É o seu microfone ou é o meu que tá chiando? Não, eu não tô vendo mais. O seu tá chiando. Chendo. Yeah. Peraí, será que não tá muito alto? Ele tá bem alto. E agora? Enfiado. Deixa eu ver. E agora, e agora, agora, agora? Tá chiando, liga aí o seu. Rapaz. Ah, talvez seja isso, ó. Parou? Não. É isso aí, por enquanto estamos só nisso aqui, né? Escuridão total. E começando a sobrevivência, né? Vamos ver se a gente vai sobreviver. Quantos dias a gente vai sobreviver, né? A enxada tá aqui, ó. É, ah, precisa fazer um balde, você não tem mais ferro aí, né? Vou fazer perto da água aqui, ó. Ah, tem três ferros. Não sei qual é o balde. Ó. Vamos catar as sementes aqui, ó. Peguei uma semente. Não, dá pra fazer o balde. Dá? Se quiser fazer um bagulho aqui, tem que pôr o balde. Pôr água no balde. Vamos no balde. O microfone tá coisado, hein? Não sei não, hein? Eu acho que esse bagulho vai funcionar com isso aqui, ó. Tá coisado esse microfone. Ficando por aqui, né, galera? Ficando por enquanto por aqui. A gente vai montar nossa, como é que chama? A horta. Nossa horta. Nossa Rapaz. hortinha, a hortinha do carreiro dos loucos. A hortinha dos loucos. Não tá vingando o bagulho aqui, não é? É isso aí. Dá um tchau aí, galera, pra galera, o carreiro.
Falou, seus loucos. Até o próximo episódio.